Fala galera, meu nome é Wesley Alves e esse é o Mundo Negócios. E hoje eu tô aqui para falar sobre Amazon. Amazon dos Estados Unidos. Sim, se você não conhece, você vai conhecer nesse vídeo agora. E só uma coisinha para te chamar a atenção para você ficar até o final. Sabia que você também pode vender do Brasil na Amazon dos Estados Unidos? Fica até o final do vídeo que eu vou te contar como, beleza? Esse é o Mundo Negócios. Vem comigo. Primeiro deixa eu te contar como foi que eu conheci a Amazon, como foi que funcionou pra mim, tá? Aí depois a gente vai pro final do vídeo. É o seguinte, desde quando eu cheguei aqui nos Estados Unidos, eu sempre procurei uma coisa diferente da área do que as pessoas estavam atuando. Eu conheço muito brasileiro que estão estagnados na área, no seu trabalho, no que eles fazem pra poder viver aqui. E isso não me alegra, porque eu sempre fui curioso, eu sempre gostei de fazer coisas diferentes, nunca dei certo em ficar em um emprego só. Eu nunca dei certo pra trabalhar com uma pessoa e ficar preso nesse emprego. Por isso que eu sou tão diferente das pessoas. E é o seguinte, nessa eu comecei a pesquisar, buscar informação e no final das contas eu me deparei com uma pessoa que vendia pela Amazon. Vende ainda hoje, né? E isso me chamou a atenção, porque é um trabalho tão tranquilo que você pode trabalhar de qualquer lugar, você pode simplesmente usar o seu celular, usar o computador. Não é só aquelas propagandas de internet, quer ficar milionário, ganhando... Não é só isso. Dá trabalho também, só que a liberdade que você tem de você poder trabalhar de onde você quiser, cara, isso pra mim é excepcional. Eu tenho filhos e pra mim poder ter tempo com meus filhos é perfeito. E nessa eu acabei buscando mais sobre, e eu tive algumas complicações no início, porque eu não tinha certo conhecimento, tanto que minha conta ficou bloqueada por um ano na Amazon. E depois de um ano eu retornei pra poder tentar resolver esse problema e seguir, porque eu achei que não iria dar certo. E fui atirando pra outras coisas até que acabei voltando pra Amazon. E hoje em dia eu trabalho vendendo produtos na Amazon. Esse é um dos tipos de negócio que eu atuo aqui nos Estados Unidos atualmente. E eu quero compartilhar com você a minha experiência e passar pra você as informações suficientes para que você também possa entrar nesse mercado. E a Amazon, ela cresce cada vez mais, ela é uma empresa multibilionária. É uma empresa muito grande e que, assim, está crescendo cada vez mais a cada ano. E você também pode trabalhar com ela, você também pode ser parceiro da Amazon e vender os seus produtos pela Amazon. E é muito simples, mesmo estando no Brasil, em qualquer lugar. Até mesmo no Brasil, você pode vender os produtos pela Amazon. Porque tem muita gente que não sabe, mas a Amazon, ela tem dois tipos de programas de venda, que é o FBA e o FBM. O FBA é o Fulfillment by Amazon. Você compra os produtos, você etiqueta os produtos na sua casa, você coloca a sua própria etiqueta, né? Quando você vai selecionar eles no sistema, ela dá a opção para você colocar a sua própria etiqueta e você manda esses produtos para a Amazon. E você mandando esses produtos para ele, eles ficam responsáveis pelo envio, cobrança e tudo quanto é coisa que for relacionada a esse produto para chegar até o cliente. E no FBM, é o Fulfillment by Merchant, que é você que vai fazer todo o processo de pegar o produto, embalar o produto, enviar para o cliente. Se ele precisar de alguma coisa, se ele tiver algum problema com essa mercadoria, você que vai tratar com o cliente. Então, assim, tem essas duas categorias. E tem muita gente que acha que os produtos da Amazon é apenas a Amazon que entrega, a Amazon que vende. E eu mesmo pensava dessa forma também antes de conhecer esses dois programas. Ah, tá, Wesley. Você vai passar essas informações assim de mão beijada? Sim, eu vou. Porque eu quero passar esse conhecimento adiante, porque não adianta eu reter ele comigo. Quando você tem uma coisa boa e você guarda isso consigo, isso apodrece. Entendeu? Se você não passar isso adiante, isso vai apodrecer com você. Então é bom que você passe adiante para que outra pessoa passe adiante e assim vai. E a Amazon é tão grande esse mercado porque você pode vender tudo. Você pode vender uma garrafa d'água, você pode vender um fone de ouvido, você pode vender tudo que você pegar, você pode vender. Você pode vender um boné, você pode vender tudo. Agora depende também de questão de marcas. Eu peguei esse boné da Gap. A Gap, você precisa de uma autorização para você poder vender. Mas tem diversas marcas que você pode vender. Essa câmera você pode vender, essa cadeira você pode vender, aquele quadro você pode vender, aquela bola você pode vender, essa camiseta, esse relógio, tudo você pode vender na Amazon. Então é um mercado muito grande. E quanto mais pessoas vendendo, mais produtos vendendo, é mais atraente para que mais clientes entrem na plataforma.
Então isso acaba beneficiando a todas as pessoas. Então pensando nisso, eu vou fazer o seguinte: eu vou postar uma sequência de vídeos ensinando como é o passo a passo, como que funciona essa questão da Amazon, tá? E no final desses vídeos eu vou fazer uma sequência também de lives explicando e ajudando as pessoas, tá? Eu vou ajudar você a começar a vender, tá bom? E não vai ser só na Amazon não, tá? Para quem tem interesse e conhece o Mercado Livre, eu garanto que é um bom começo antes de você começar a atuar aqui ganhando em dólar. Porque, não sei se você sabe, mas a diferença do real para o dólar é de quase 6 vezes. Então, se você começar a vender aqui nos Estados Unidos ganhando em dólar, por mais que você lucre num produto 4 dólares, você compra um produto por... Vamos supor que você compra um produto por 4 dólares e você vende esse produto por 20. Aí, tirando o envio, as taxas, tudo, te sobra 4 dólares de lucro líquido. Você pega esses 4 dólares e multiplica por 6. Esse é o seu lucro estando no Brasil, tá? Para quem está nos Estados Unidos também vale muito a pena. Tanto que hoje em dia eu trabalho com isso. Essa é uma das formas de renda que eu tenho. Ainda não é minha principal e eu também não pretendo que seja a minha principal, porque eu quero diversificar as minhas rendas, tá? Porque a pandemia veio e provou pra gente que nada é instável. A gente não tem estabilidade alguma. Então a gente precisa criar formas de ganhar renda, de ter renda, tá? Uma dica só, tira essa coisa da cabeça que até eu mesmo quase falei agora de ganhar dinheiro. É make money. Aqui nos Estados Unidos a gente fala muito sobre isso. Você vê as pessoas falando, é make money, fazer dinheiro. A gente não ganha dinheiro, tá? Então vamos pra cima. E logo logo os vídeos estão aí, tá bom? Se você gostou, já sabe, falei no último vídeo, falei em todos os outros vídeos. Valeu! Esse é o Mundo Negócios.